E aí galera, tudo bem com vocês? Galera, foi confirmado que teremos um novo trailer de Kimetsu no Yaiba, o Arco do Castelo do Infinito. É isso mesmo, o filme que lançará aí, o primeiro filme que lançará em 2025, foi confirmado aí um novo trailer ainda esse ano. Para vocês saberem mais informações, galera, eu peço para vocês ficar até o final do vídeo. Desde já, deixar seu like, se inscrever no canal do Buck nessa tropa nerd, que minha meta é bater 50 mil inscritos. Na descrição eu vou deixar meu Instagram do canal, meu grupo do WhatsApp e meu Instagram pessoal. Falando tudo isso, bora começar. Bom galera, como sabemos aí, o fim, né, de Demon Slayer está próximo. E encerramos aí atualmente o arco do treinamento dos Hashiras com 8 episódios maravilhosos aí. E tudo indica que agora o final da dublagem está para terminar para esse mês de agosto. Aí de agosto teremos todos os episódios dublados do arco aí do treinamento dos Hashiras. E tivemos uma novidade aí, que possivelmente teremos aí um trailer oficial aí do arco do Castelo do Infinito. Lembrando que é a primeira parte aí do filme desse arco, que será um dos últimos arcos e um dos melhores arcos de Demon Slayer. Lembrando para vocês, galera, resumindo o que vai acontecer com esse arco do Castelo do Infinito. Digamos que ele é um dos maiores arcos que tem em Demon Slayer. Depois dele só tem mais 2 arcos, mas são arcos que, digamos assim, em poucos capítulos. Eu não vou soltar muito spoiler, mas é mais para complementar o arco do Castelo do Infinito. Mas o foco em si é o arco do Castelo do Infinito para finalizar Demon Slayer. Então o que acontece, galera? Em 2025 teremos o filme, tá, da primeira parte do Castelo do Infinito. Em 2026 teremos o segundo filme para encerrar o Castelo do Infinito. Em 2027 teremos o arco do Castelo do Infinito com esses 2 filmes. E em 2028 teremos o último filme do Castelo do Infinito. Mas aí o que acontece? Por que teve esse tempo aí do segundo para o terceiro filme? Além do arco que eles vão colocar aí dos dois filmes, dos dois primeiros filmes, Demon Slayer em 2028 vai completar 10 anos de existência e animação. Então aí, para comemorar esse aniversário, todos os animes quando completam 10 anos de existência, eles sempre têm alguma coisa para estar comemorando, né? Um episódio especial, alguma coisa eles fazem, e com Demon Slayer obviamente não seria diferente. E depois disso eles encerram Demon Slayer em animação em 2029. Então eu acredito que teremos Demon Slayer, pode ser que eles prolonguem até 2030. Só para vocês terem uma ideia do que eu tô falando. Então todo esse repertório ainda vai ter vários trailers de Demon Slayer. E essa primeira parte que teremos aí do primeiro filme de Demon Slayer. E sim, eles vão seguir, galera, o mangá. Então tudo que acontecer aí, digamos, possa ser os 30 primeiros capítulos do arco do Castelo do Infinito, os 20 primeiros, e fora que, além disso, eles podem incluir cenas que não tem no mangá, coisas que eles já estavam adaptando desde o arco do Trem Infinito, como foi muito bom o primeiro episódio daquele antes que o Jiro Rengoku entrar no trem. E também agora, principalmente agora no treinamento dos Hashiras, eles colocaram muito episódio, digamos, filler, né? Aquele não é canônico e canônico ao mesmo tempo. E obviamente com o Castelo do Infinito, com esses 3 filmes, eles vão fazer a mesma coisa. A mesma coisa, vão colocar cenas que não tem no mangá, vai colocar no anime. E pra mim, galera, possa ser que eles façam isso e seria muito bom, seria muito perfeito. Até porque o Castelo do Infinito, na minha opinião, ele deveria ser muito mais explorado. Até mesmo algumas lutas que tivemos aí no Castelo do Infinito. Beleza, galera? Então o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês aí tenham gostado. Como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.